o grupo de apoio tático de Pernambuco. É o Cat, o terror dos vagabundos. Na escuridão da noite, o Cat opera com faróis apagados entre becos e viela. Vagabundo dele não tenta bater de frente, assombrado teu atormento. Guerreiros combatentes, se a vaca não consegue entrar, não tem problema. Na incursão o Gat sempre rouba a cena. Quem não quiser cair, então se deite. O Gat tá na rua, então respeite. Eu tava vendo nada, pô. Tava mijando ali. Só tá sempre ali, mas... Ah, ela tava mijando ali. Trabalhar com o que, tu? Camarão. Hã? Camarão. Camarão? Camarão, se eu conheço eu. Onde é que tu trabalha com camarão? Eu vou agora lá no Choqueiro. Não é lá nos viveiros, o Milho não diz que tem viveiro toda vez. Eu vou lá agora no viveiro dele. Posso ir? Agora. Ele é igual a... Ele é o filho do camarão. Vai pra ali, mago. Vai pra ali, bota a mão pra trás e fica aí no canto da parede. É o filho do camarão. É o quê? Hein, mago? Toma, mago, segura aí teu dinheiro. Tá 25. Toma aí, macho, velho. Tem, pô. Camarão ou lagosta? Tem lagosta. Esse preço. Olha, tem lagosta, mago. Olha. Ei, mago, esse teu dinheiro tá parecendo que é de camarão, não. Vi só de 10. Ih, rapaz. Sim, mas o senhor já caiu com a 12 já. Eu? Nunca fui preso não. Nada. Foi não? Não? E o senhor não disse, homem, que já caiu com a 12? Não, que me pegaram e que disseram, né, que foi, né? Que fizeram até vídeo. Foi não, foi. Não era tua não? Não. E de quem era? De quem era a 12? Eu sei, eu nem sei dessa 12, tô sabendo o que você tá falando aí agora. Saiu um vídeo aí meu aí nesse é, canal aí do senhor. Mas não foi tu que disse, homem? Não disse não. Pode olhar. Meu amigo, tem no vídeo tu dizendo, mago, tu já rodou. Aí tu disseste já, com o quê? Com a 12. Eu não, nunca. Tu não falou não no vídeo não? Nunca, pode olhar aí. Nunca. Trabalhador. Mas aí foi ele mesmo que disse, Bill. Que ele rodou com a 12. Nesse dia eu perguntei a ele, ele mesmo que disse. Não, foi, eu já fui pro porte com a 12. Quilo de camarão por Bill. Rapaz. Tava indo em casa, meu irmão. E vocês têm lagosta lá também? Não, é um camarão do grande, pô, 45 gramas. É grande mesmo esse camarão, mano. Eu tava tomando um ali com ele. Olha, a última vez que o caba disse que criava camarão pra gente foi. Depois a gente pegou com a 12, com a pistola, com granada, capa de colete. Ah, cada um sabe o que faz da sua vida, né, senhor? Eu tô falando que você. Seu viveiro é onde? Ele sabe onde é. A gente já foi lá no viveiro já dele, homem. O camarão aí, né? Depois eu vou ver esses camarão dele, se tá grande mesmo. E aí, o Zé não achou alguma coisa aí? Não, tava dando uma mijada ali. Foi? Foi, tava ali no balá bebendo. Olha teu dinheiro, não, mago. Tá pensando que o quilo de camarão tá. Tá barato, pô. Vai. Não, não, hein? Quanto tá? Quanto a gente tá comprando? 25? Tô vendendo a 30. Eita, a gente tá comprando. E pra gente, tu vende aquilo lá como? A 30. Papai, que bicho. Travessão, meu trabalho, senhor. Não é não? Já fazendo a promoção com o. É nada. É mais fácil ele vender mais caro pra gente. É, meu trabalho, né? E aí, Bill? Aí é 30 milharim, né? Não. Mas esse camarão tá gordo mesmo, bicho. Tá. O cara pagar 30 conto no quilo do camarão pra ele ser aquele camarão magro não vale a pena, não. Não. Tu tá indo pegar as lavas lá em Natal ainda? Tô. Algaritama do Norte. Eu pensei que ele ia fazer a 20 o quilo pra gente. Poxa, aí me quebra. De real, um quilo. Tem muito camarão lá, mago? Não se é, botar, não, muito, não. Se botar a rede, vem muito? Tem. Mas não tem muito, não, tem 50 quilos. Isso pesquei hoje. Quanto tu tira? Vai pegar seu camarãozinho pra tomar uma. Tô tomando um ali ainda. Quanto puxa? Vem quanto?
Vem quantos quilos, mago? Quando dá, tava falando? Sim. 10 quilos. Vem uns 10 quilos? É. Aí tu vende 10 quilos a 30, dá 300 conto, né? Quando vende na rua, né? Mas pra revender é 23, 22 reais. Aí, tá, e porque tu sim, e porque tu não vende a gente a 22, 23? Mas vocês não vai pegar de 20 quilos, de 30. Oxente, cara. Vai vender 20, 30 por quilo, 1 quilo só. 1 quilo só quebra, pô. Ele quer vender pra gente no atacado não, vis. 1 quilo só, só quer vender no varejo ele, vi. E aí, perguntar o 016 zerou, pô, pra gente liberar o mago, que ele quer... tomar a caeba dele comendo camarão. O meu raio descarregou. Zerou? Vai lá, mago. Tranquilo. Tá de boa. Esse cidadão tá traquinando aqui, é? Você tá traquinando aqui, tá? Ele quanto parado. O senhor já foi preso já? Hã? História. Se soltasse? História. Quando foi isso? Vai fazer 2 anos, cara. Mas foi pelo quê? Pegaram tu com o quê? Com pedra. Quantas pedras? 74, cara. 74 pedras? Tu mora onde, Rochedo? No final daquela rua. Mora com quem? Minha mãe, meu pai, minha mãe. Eu fico mais em casa, pô. Eu vendi meus cavalos, eu tô parado, pelo tempo. Tu tinha quantos cavalos? Tinha duas, uma preta, tá com meu irmão já botão, que não tá trabalhando agora, então vai lá, vai, a gente vai ficar com meio agora, porque tá buchudando, ó. Sei porque ela foi e voltando, ela não quer voltar mais não, tá o BR. Tu vendeu por quantos cavalos? Vendi por 1.500 na passada. Foi parcelado, foi? Me deu 500 de entrada e o resto na passada. Aí tá de boa agora. Desde no dia que eu me soltei, pô, tem algum policial lá no fórum mesmo, tem um conselho do Tem o que pra tu usar lá na tua casa? Tem o quê? Tem o que pra tu usar lá? Não usar nada. Não tem nada pra usar não. Tem nada na tua casa. Se eu for lá, não vou achar nada. Pode ir. Pode ir. E esse mago que tá com ele, mora onde, viu? Esse mago aí? Mora lá no Rio de Janeiro. Pode ir. E o senhor tá fazendo o que aqui? Não. Tá com o cabelo aí no salão aí, mas eu tava só conversando com ele aí. Qual foi o salão que você veio agitar? E por que você não tava ali, que o barbeiro não tá cortando o cabelo de ninguém? É porque eu vim aqui com essa coisa. Hein? Me diga aí. Bota a mão pra trás e fale alto que eu tô moco. O senhor tá fazendo o que aqui? Tava conversando com esse menino aí, senhor. Conversando o quê? Conversando normal. Sim. Mas o senhor não disse que veio pro barbeiro? Sim, eu vim só ajeitar o cabelo. E por que o senhor não tava na cadeira ajeitando o cabelo ali dentro da barbearia? Porque eu tava conversando com ele, senhor. Mas o senhor não veio pra cortar o cabelo? Foi. E por que não tava cortando o cabelo? Eu tava conversando com ele, né? Tava conversando com ele, tão interessante. É. Ah, é só assim, tu deixou de cortar normal. O cabelo. Conversa normal de qual era o assunto? Qual era o assunto? Tava falando de quê? Tava falando negócio de jogo, de curtir uma festa, curtir alguma tá coisa. Tá trabalhando. É, eu recebo benefício, que eu tomo remédio controlado. É? Eu 10 anos atrás eu fiz um surto, aí eu fiquei pelo INSS. Tô entendendo. O senhor já foi preso? Já, senhor, mas só que sempre eu trabalhei. E
O senhor foi preso pelo quê? Foi por assalto, mas foi um negócio que... Assim, de... Uma loucura da minha cabeça que deu, né? O menino me chamou, aí eu fui, né? E o senhor assaltou o quê? A gente ia assaltar... um carro, mas só que a Copa pegou a gente e levou a gente preso. Pegaram vocês aonde? Pegaram a gente lá em Prazeres. Lá em Prazeres? Estavam de cima, foi? Tava. Foi? Com o quê? Com o oitão, foi? Não, tava com uma arma lá, não sei nem que arma era aquela. Mas era um oitão ou uma pistola, pô? Era não, pistola não. Era um revólver? Era um revólver lá. Aí tu passou quanto tempo preso? Um ano e 3 meses. Um ano e 3 meses? E tô assinando já faz 2 anos, vai fazer 3. Tu tá assinando certinho? Certo. Tá foragido não? Pô, não, senhor. Todo mês tu vai assinar? Todo mês eu vou assinar. Ele vai puxar aqui, viu? Tá certo. Sim. Teu nome, se der, vai dar errado. Tu mora com quem lá no recanto? Eu, meu pai e minha mãe. Aí tu começou a receber esse benefício depois de preso? Não, antes. Ou antes? Ô, macho, e tu recebeu o benefício se tu fosse roubar pra quê? Poxa, não, é porque o menino me insultou assim, tu não tem coragem de cair pra pista comigo não, não sei o quê. Aí tu é comédia, isso e aquilo outro, aí eu disse... Oxe, tu tá pensando que eu sou comédia, então vai embora. Aí eu fui, quando eu fui, a Roca pegou a gente. Sim. Aí se o cara te desafiar, disse aqui tu não come merda, tu vai comer? Não, senhor. E por que tu foi roubar? Aí... Se tu tinha teu benefício, tu recebia teu benefício. E por que tu fosse roubar? É um negócio de abestalhado mesmo que eu fiz. É. Porque se alguém chegar pra tu hoje e disser assim, ei, tu não tem coragem não de comer merda, tu vai comer? Então pronto, macho. Não tem nem lógica isso aí que tu falou agora. Eu tô falando pela verdade. Porque eu tô benefício, pô, recebendo dinheirinho certinho todo mês. Todo mês, sim. Vai sair pra roubar. Pra perder a liberdade. Esse benefício, o cidadão. É. O cidadão que foi a vítima mesmo do assalto é quem paga esse benefício. É. Aí, quanto, já, né, quanto fosse preso, tu perdeu o benefício? Não, senhor. Opa aí, vê, viu? Foi preso e não perdeu. Ainda... Tá. Ele tá aqui constando como aposentado por invalidez, vê? Ah, é, pô. Vê? Tá de brincadeira ou não? Os impostos da gente, então. Aí, tu aposentado, pô. É um salário mínimo, não é isso? É, sim. Tu com salário mínimo, tu sair pra roubar, meu véi. Mas faz tempo, seu pai. Foi em 2019 isso. Mas nunca fiz nada de errado não e nem quero fazer. Aí depois que tu soltou, tu tá de boa? Poxa, eu tô de boa, tá demais. Eu tô com minha família, graças a Deus, tô morando aqui. O domínio fechado, tô piscina aqui tudo. Tu mora com quem lá? Mora eu, meu pai e minha mãe. Teu pai e tua mãe é trabalhador também? É motorista de ônibus e... Meu pai é motorista de ônibus e minha mãe tá trabalhando de empregada doméstica. Beleza. Eita Deus. Vamos ver. Pera aí, 431. Aqui. É. Acho que é aqui mesmo. Olha o B.O. aí, dos bebês. Pegando o Sargento Bento. O Sargento Bento passou por aqui agora há pouco, falei com ele. Olha, teve alguma situação aí, irmão? A banda, o Sargento Bento, ele pediu pra vir buscar minha mãe. A verdade tem que ser ele, a verdade tem que ser. Sargento Bento, Sargento Bifanão, são meus amigos. A verdade tem que ser ele. É tua mãe? É minha mãe. É, Sargento Bento acabou de passar, tá de serviço. Não, não. Boa noite. O senhor tá gritando por quê? Não tô gritando, não. Sim, fala aí baixo. Tô ligado aí, viu? Olha, qual foi a situação aí, irmão? Não, foi com ela não. Qual foi a situação? Foi com ela não, eu cheguei agora.
Sargento Bento pediu pra mim vir buscar ela, que ela tava bêbada, caiu aqui. Então. Sim, mas isso aí não é papel da polícia não, macho. Não, mas essa ocorrência foi com ela não. Sim, a gente tá em outra ocorrência, é isso que eu tô perguntando. Dá licença, posso falar? Pode, fala aí. A ocorrência foi aqui nessa casa. Ah, a ocorrência foi aqui, foi? Foi. Ele respondeu porque ele que é o da ocorrência. Ah, foi você que chamou, foi? Diga aí, qual foi. Não foi o que chamou, não. Foi a esposa dele. Veja só, o problema, veja só. Eu moro com essa mulher 18 anos. Vale, vale. Entendeu? Ei, sargento. Diga aí. Vale resolver com ela ali. Não, isso aí eu resolvo com ele aí. Bom, tá bom. Homem, quem foi que chamou? Foi a senhora, foi? Foi tu, foi que chamou a polícia? Não chama, não. Ninguém chamou, não, aqui não, tá? O seguinte é esse. Veja só. Explica ele aí o que foi. Venha pra cá, venha pra cá, pro senhor, venha pra cá pro senhor me explicar, venha. Vai que foi direito. Vá, chega aqui, senta, fica aqui, fica aqui. Diga aí, fala aí. Seguinte, veja só, eu moro com ela, 18 anos, tá nesse. Ela tá cobrando ciúme de mim de nada. Cheguei ali no portão, né, pegou o cabo vassoura, bateu na minha barriga. No caso, ela tá cobrando ciúme teu, é? É, minha mulher, minha casa, entendeu? Veja só. Só que o seguinte é esse, agora eu quero me separar de uma vez. E eu não quero mais problema com ela, entendeu? O que ela precisar de for da minha filha, eu dou de tudo. Até minha vida eu dou. Somente agora, veja só. Eu gosto de tomar uma, gosto de estar cegado. Só que quando eu fui olhar, pegou o cabo da sua e bateu na minha barriga, mano. Aí? Aí eu me invoquei, não. Ela fechou o cadeado, eu arrombei a janela ali. E fui lá conversar com ela, entendeu? Só que também ela não me considerou a minha filha, eu tenho uma filha com ela. Tu arrombou essa janela da tua casa, vem? Da minha casa, porque ela fechou o cadeado. E tu quer ir pra onde agora? Sossegado, eu só quero só que... Cada um, se não dá mais, cada um pro seu lado, eu não. Aí o senhor quer fazer o quê? Quer pegar as coisas do senhor e vai pra onde? Não. Eu vou pra canto nenhum, não. Essa minha casa é minha. E o senhor vai botar a mulher de casa pra fora, é? Fodi aqui agora, eu alugo um barco, vamos embora agora, veja só. Justamente. Eu não quero problema não, mas não. Por quê? Fica cobrando ciúme, um negócio que não tem nada a ver. Entendeu? Entendi. Um negócio que não tem nada a ver, fica cobrando ciúme. Cara, ali é minha filha, entendeu? Eu vi a menina pequena, né? Então, entendeu? Você pode entrar ali em casa e comprar uma bicicleta nova pra ela. Gente, tá agora. Pai, bicicleta. Quando eu larguei do serviço, tirei o dinheiro no Shopping Sul. E fui lá e comprei a bicicleta pra ela nova, zero bala. Pode ir na minha casa, zero bala. No caso, ela deu uma. Ela meteu o cabo de vassoura no senhor. Não, ela meteu aqui, só que eu me invoquei, entendeu? Só que é nenhum, eu não quero mais um papo com ela. Tem minha filha. Tamo aqui, comando, na Rua da Saúde, QSL, no local da ocorrência já. Já pegou daquele jeito. Só que o seguinte é esse, ela falou pra cá, eu não quero problema mais não. Bota pra 18 anos, positivo, positivo. Só que o problema é esse, tá vendo essa casa aqui? Eu quero vender e dividir no meio. Se for 50 é 66, me acabou. Beleza, eu vou falar com a sua esposa ali, viu? Pronto, fique falando aí com o policial aí. Ô irmã, boa noite. Foi a senhora que chamou a viatura, foi? Não foi a senhora não. Provavelmente foi os vizinhos, né? E aí, o que é que aconteceu aí? É porque ontem quando eu cheguei na casa da minha mãe, que eu cuido da minha mãe. Aí, quando eu cheguei, ele ontem 10 minutos que tá bebendo. Sei. Aí, quando eu cheguei, uma bêbada dentro de casa, ele botou ontem. E quando foi hoje, bebendo de novo. Aí, pega o meu pistolé que eu boto pra vender, dá tudo de cachaça. As carnes pega, bota pra cachaça. Quando eu chego, cadê a carne? Faz cachaça. Ele trabalha? Trabalha. Ah, mas pega o dinheiro todinho, os negócios, tudo pra tomar é cachaça. É pra isso, mãe. Mas a confusão hoje foi por causa de quê? Por causa disso, que eu já tô cheia.
A senhora não tá aguentando mais, né? Não tô aguentando mais, não tô. Porque ele pega minhas coisas e fica gritando pra cachaça, pra fazer tirar gosto. Eu sou muito pra botar, pra tirar gosto. Pico, mas aí, ó, mas ele chegou a agredir a senhora? Eu dei uma tapa nele. A senhora deu nele, não é? Ou ele disse? Eu dei na barriga dele, ele tava pegando... Ele se aquietar, né? Eu disse, eu pego, que saí, compro um pão, compro uma manteiga, é verdade. Um leite. Mas pega, é 2,4. Toda vez que entra, 2,4. E sempre que eu pego, R$300, porque eu faço de gourmet. Aí pega e investe, pra passar o mês já com aquele trocadinho. Vai vendendo durante a semana, né? Aí gasta. Come tudo, é de 2,3. E de, se eu falar, eu sou ruim, eu não presto, de que vai jogar tudo fora. E o picolé eu posso vender. E o picolé eu não tô aguentando mais, não. Então não. A senhora, ele tem algum lugar pra ficar hoje? A família, tem família aí dele. Onde é a família dele? Aonde? Tem lá em Barra. Em Barra de Jangada? É. A senhora quer que a gente deixe ele lá? Com a família dele? Eu não sei se ele vai, pode levar. Não, mas, ó, se a senhora disser que quer ficar sozinha hoje aí, pra se acalmar, a gente deixa ele lá, na casa da família dele. Eu pego ele aí, levo ele e deixo lá. É, o marido dela. O que é que a senhora me diz? Pode levar. Pode levar, pronto. Vou levar ele, porque aí amanhã abaixa a cachaça dele. Aí se ele quiser vir, aí conversa com a senhora. É... Tem não? Ah, então, depois vocês de cabeça fria se resolve como é que vai ficar. Porque ele disse que quer dividir a casa. Não, ele disse que é pra hoje amanhã, senão ia dar limite. Eu tá certo. A senhora vai pra onde? A senhora tem pra onde ir? Eu não posso ir pra casa da minha mãe, porque minha mãe é doente. Ela tem câncer, ela não escuta. Mas ela sabe que eu sou casada. Se ela ver ela lá direto, vai ficar preocupada. Ela é surda. Cega, não enxerga. Pronto, eu vou fazer o seguinte, eu vou levar ele pra casa da família dele. Aí amanhã ele vai estar de sentar embriagado, a senhora vai e conversa com ele. Viu? Aí se ajusta os dois. Nada. Ei, macho velho. Olha. Ei, comanda. Olha. Cadê tua sandália? Tá onde? A sandália eu não sei não, mano. Teus documentos tá onde? Vou buscar agora. Pronto, veja só. Vou vem cá, agora. Escute. Você vai pegar seu documento. Vai pegar sua sandália. Vai pegar seu documento, vai pegar sua sandália. E a gente vai deixar você lá na casa da sua família em Barra de Jangada. Não vou não, eu moro aqui, pô. Eu não vou não. Escute só. Escute só. Diga. Você vai pra casa da sua família em Barra de Jangada. Eu chamo daqui. Amanhã. Não vou amanhã, não. Escuto, você vai. Não vou não. Só se quando... você me algemar. Se for me algemar, quiser me aí, agora, você pode. Aí quem pede é você. Eu tô querendo resolver. Minha casa, como é que entenda. Diga. Entenda. Sua esposa, você já arrombou ali a porta. Você tá embriagado. Tô não. Pronto. Escute, eu não vou estar discutindo aqui com você, não. Eu não estou discutindo, não. Pronto. Se você quiser ir agora, a gente pronto. Vai, pô. Vou não. Pegar o documento ali. Pronto, você vai pegar seu documento. Amanhã, escute, amanhã, você eu... não vai estar. Você vem, meu aí irmão, resolve com ela. Vai dividir a casa, você faz tudo. Amanhã você resolve com ela. Agora. Se aí vai me levar pra onde? Pro sexto, vai levar pra onde? Te levar pra casa eu da tua família, em Barra de Jangada, macho. Não vou não pra casa do meu. O meu tio já levou uma gaia já. Então, sim, assim, não. Não, não, olha, não. Isso aí não vem ao caso, não. Eu tô dizendo a você. Ei, complicar minha família. Ei, não, eu veja só. Sua esposa pediu pra gente levar você pra casa dos seus familiares. Amanhã você vem e resolve com ela na tranquilidade. Eu tô tranquilidade, agora eu não vou não. Se você quiser me algema, agora a gente vai pra delegacia. Aguarde lá, vai. Mas, se você quiser, vou ali pegar. Mas eu não tô estressado com ela, ela que está estressada comigo. Pronto, ela disse que não quer você aí hoje não. Qual é a parte que você não entendeu? Eu vou ter que desenhar, é? Deus, meu parceiro, então eu durmo aí, ó. Não, meu amigo, mas você não pode ficar perto dela aí, não. Olha o que você já fez ali na janela. Você já arrombou a casa já.
Escute, eu tô querendo resolver da melhor maneira possível. Eu tô vendo que você é um cidadão trabalhador. Ela disse a mim que você é trabalhador, é um cidadão. Agora, se você quiser alterar, aí a gente vai mudar. Eu não tô alterando não, amigo. Pronto, pegue sua sandália, pegue seu documento e vamos pra casa da sua família. De boa. Não vou não, não vou não. Pronto, aí você... Se me algemar, você me algema. Eu não quero lhe algemar não. Se fosse pra lhe algemar, a gente já tinha algemado você já. Eu quero levar você feito cidadão de bem. Eu tô sossegado, entendeu? Irmão, eu sei que você tá sossegado, mas sua esposa não quer você aí não. Você não entende isso não, é? A vizinhança todinha já ligou pra polícia. Sim. Porque você tava tentando arrombar ali, ó, a janela pra entrar na casa. Não, veja só. Veja agora. Agora me entenda também. Pronto, eu tô entendendo você, vá, diga aí. Fui ali, pegou o cabo da sua, bateu na minha barriga. Pronto, ela disse. Olha, o que eu tô pedindo ao senhor é o seguinte: pegue sua sandália, pegue seu documento. A gente vai pra casa lá dos seus familiares. Eu não vou amanhã... não perturbar meus tios nem ninguém, não. É, eu durmo aqui, não. Eu durmo aqui, ó. Eu durmo aqui, mas não vou, não. Ei! Mas sua mãe é tudo de bem, eu também sou tudo de bem. Então. Agora isso tudo por causa de ciúme dela, porque não tem nada a ver. Nega! O cara diz. Todo dia toma, pô! Tu tem a casa de alguém aqui pra dormir? De algum amigo teu aí? Eu durmo aqui, ó, na calçada. Não, mas vai, você não vai ficar perto dela, não. Ei, eu não quero problema com ela, não, juro por Deus. Eu não quero problema, não, pô. Eu não quero problema com ela, não. Entendeu, sim? Eu não quero problema com ela. Pronto, não. Você vai dormir aonde? Diga aí. Vou dormir aqui, ó, na calçada aqui, ó. Vai não, aí na calçada vai não. Eu posso falar? Fala aí. Se ele perturbar com a mulher, a gente pode pegar. Olha, vê, tá vendo tu? E não é bom, não é gostoso, é isso. É? O gostoso é isso. Ah, é o que diz. Ah, diga. Aí se tu perturbar... Ele pode ficar aqui. Agora se tu perturbar com a mulher, tu vai te quebrar, viu? Eu não sou caba homem. Eu sou homem. Eu sou homem. Eu sou homem. Eu sou homem. Na frente da autoridade, não sou pai, não. Eu sou homem, pô. Eu sou homem. Não perturbo com ninguém, isso dele, não. Sabe, isso é meu. Aí, ó. Eu não perturbo com ninguém, não, você. Nossa, doutor, dizer aí que ele perturba a gente, pega a gente. Poxa, o celular dele, ele pode estourar aí. Dele. Pronto, oxi. Estoure, homem. Pronto, acabe. É você que trabalha mesmo pra comprar. Outra. Ei, parceiro, sou do certo. Ela que me catou aqui, ó. De boa. O documento dele tá aí. Só a sandália fora. Puxa. Pega lá, Bill, a sandália dele. Ela disse que ele perdeu já a sandália. Perdeu. Bora. Perdeu. Olha, o tio dele mora onde? Eu, meu irmão, não perturbo minha família, não, pelo amor de Deus, velho. Quem tá perturbando tua família é tu mesmo, meu irmão. Dá opção, vou dar opção pra eu você. Eu dou cegada, escuta. Você não vai dormir aqui, nem na casa do seu tio. Não, meu irmão, tu não vai ficar aqui não, sabe aqui por quê? Se tu tirar onda, os caras vão te quebrar não, no pau. Eu não vou não, eu sou caba homem, pô. Eu já disse, você fala embaixo comigo, viu? Então. Você alterar a voz mais uma vez, aí tu vai conversar mais não. Vamos pro sexto batalhão, minha algema aí. Bora, viu? Bora pro sexto, pronto. Bora pro sexto batalhão, pronto, bora. Pronto, bora. Eu gosto assim, desses que então, quer ir pro batalhão. Pronto, bora. Pronto. Bora. Pronto, bora, mostradinho, bora. Pronto. Não, calma não. Calma não, tem calma com você não. O cara quer falar com você feito um homem, você parece um menino. Destrava aí, viu? Pronto. Vá. Entra aí. Você tem conversa mais não, vá. Pronto. Oxi, ficava fazendo isso na frente da filha, pô. Oi, tu pensa que a menina não vai lembrar disso aí, não, é? Vai. Bestalhado. Toma cachaça, não se garante, não, é? Bem, irmão, tô bebendo não, sossegado. Tá, não. Sossegado. Vai, entra aí. Bestalhado. Oxi, acaba. Bebe cachaça, não sabe beber, meu irmão. Meu irmão, tô bebendo. Oxi. Feito besta, meu irmão. Pronto. Aí onde é que é essa casa toda? Lá perto do Shopping Sul. A senhora sabe mais ou menos onde é? Sei. Sabe? Tem um número de contato de algum familiar dele pra gente ligar. Porque aí eu falo que eu tô levando ele pra lá. A gente vai levar teu pai pra casa do teu tio.
Tá pra casa do seu tio? Sabe onde é a casa do seu tio? Ele dormir lá. Amanhã ele tá de volta. Olha, quando ele tiver melhorzinho. Só tem esse parente dele. Não, tem tia também. Mora onde? Mora ali na frente. Pronto, me dê um número aí de um parente dele pra gente ligar. Mora ali na frente e aonde? Ali, ó, na frente. Mas eu acho que... Não, aqui não. Não, é muito longe. Não. Ali na esquina. Lá no Shopping Sul é melhor. Shopping Sul. É mais longe. De Daia. Senão depois ele vem... De Daia, conhece? Não. Tem um número não, desse tio dele que mora lá? Não, do tio dele. Do tio dele, que tá no Shopping Sul. Tem não? Então vamos lá na outra viatura? A senhora não vai na viatura que ele tá não. Só pra gente deixar ele lá. Olha, eu não posso deixar ele aqui. Ele disse que dorme até aqui na rua. Só que se ele perturbar, o pessoal disse que vai quebrar ele no cacete. É nada, são tudo, ó. Sim, eu tava tudo junto, desde ontem, tudo bebendo aí, tudinho. Aí bebe depois, quando acontece isso, aí fica tudo debochando dele também. Mas acho bom pra ele. De cachaça. Sim. A senhora tem um contato de alguém? Tem. Então vamos lá com a gente. Pegue sua sandália aí, vamos é. Vamos adiantar. É melhor. Quanto antes? É rápido, é ligeiro. Só precisa de 5 minutinhos, a gente vai e volta. Ei, Bill. Olha. Aí tu vai na frente levando ela, que ela vai dizer onde é a casa dos parentes dele, entendeu? Beleza. A gente deixa ele lá, aí volta com ela. Beleza. A gente vai comer uma parmegiana nozinha ali. Sabe por que ele tá embriagado? Aí o menino tudinho... A gente já sabe, macho. A gente já sabe, relaxa. Aí leva... Relaxa. Vai pra cama, irmão. O problema... O problema todinho é um só, cachaça. É ou não é, irmão? É isso, é só a cachaça. Amanhã tá tudo tranquilo. Passou do limite. Tudo demais, querido. Não teve estresse, não. Veja aí, ajuda a gente aí, que é família aqui. Ó. Não, a gente vai desenrolar. A gente vai deixar ele na casa de um parente dele, pô, lá em Barra. Atitude, viu? O senhor nota dela, senhor, viu? A gente vai deixar ele na casa de um parente dele. Amanhã, quando tiver de cabeça fria, ele vem e resolve com ela. Obrigado por tudo. Nada, boa noite aí pra vocês. Obrigado, bom trabalho, viu? Bora, irmã. Tá de boa. Entendeu? Eu não quero ela mais, não. Ele tava lá com problema na residência, viu? Aí ele passou muito aqui. Vê só, irmão. É, o senhor é tio dele, né? 12. Veja não, bem. Não, tio, entendeu? Relaxa, entendeu? Deixa eu falar com teu tio. Deixa eu falar com teu tio. De boa, na tranquilidade. Olha, vê só. Irmão, ele... Tá embriagado. Tô embriagado não, tô sossegado. Tô embriagado não. Não, tá certo, você tá sossegado. Se eu tivesse embriagado, não tava assim, não. Deixa ninguém falar aqui. Ah, pronto. Quer dizer, me bota, agora. Tá bebo. Me bota agora. Olha, veja bem. Olha, aí ele brigou com a mulher lá. A vizinhança ligou pra viatura. Aí, só que a esposa dele disse que queria que ele saísse de casa hoje, que ele tá um pouco alterado. Amanhã ele voltava, conversava com ela. Aí eu perguntei a ela. Ela disse que tinha um senhor aqui que era parente dele. Aí a gente vai deixar ele aqui com o senhor, pra ele esfriar a cabeça. Amanhã ele vai lá, conversa com a mulher, os dois se resolvem. Ele disse que não quer mais a mulher disse que não quer mais ele. Mas já estão 18 anos juntos, o senhor sabe que isso... É, o senhor sabe. Isso aí não se acaba do dia pra noite, 18 anos juntos. Aí a gente vai deixar ele aqui com o senhor. Amanhã, quando ele tiver de cabeça fria, ele se resolve com ela. Porque não dá pra deixar ele lá, até o pessoal lá da comunidade disse que se ele for, vai meter o pau nele. Meteu o pau nele. Porque o senhor tá vendo aí do jeito que ele é, né? Arisco. Aí o pessoal disse, ó, se deixar ele aqui, ele for... que ele tentou quebrar a janela lá pra entrar. Aí o pessoal disse, se ele fizer isso de novo, a gente vai quebrar o pau nele. Aí a gente vai deixar ele aí com o senhor. Aí amanhã ele vai e resolve com a mulher. Traz ele, Bill. Deixa ele aí e vamos embora. Tirou foto? É bom tirar dela, vê se porque a solicitante foi ela da ocorrência. Foi parte, hein? Poxa, que caba véi besta, safado, bicho. Bebe e não sabe beber, safado, não, é. Safado. Poxa. Bem safado. Caba tem que beber, tem que. Eu disse a ele, tu tem que beber sem um homem, pô. Só porque bebe e se transforma dessa forma. Aí fica a menina chorando, a menina dele pequenininha. É, não pensa nem na filha, rapaz. Não. Eu disse, tua filha vai crescer vendo um negócio desse, homem. É verdade. Poxa. Pense na, pelo menos na sua menina. Poxa, que... E eu não sei, irmão.
Vem-te embora, macho. Vem, vem-te embora. Vai. Vai, vai, sai aí. É, meu irmão, tô desligado. Passa, vai conversar com seu tio ali. Vai conversar com seu tio ali. Vai lá, vai lá. Vai lá, macho. Pera aí a tua cabeça aí, ó. Então, quer bater, bata aí, velho. Eu sou do certo, pô. Vai lá, conversa com seu tio lá. Eu sou do certo. Vem-te embora. Tome seu documento. Eu sou do certo. Quer levar não, essa... Tome, irmão, tome, irmão. Vem-te embora, obrigado, obrigado. Nada. Vem-te embora. Vem-te embora, menino. Tá vindo, chamando. Vai lá, irmão. Boa noite aí, valeu, pra vocês, valeu, viu? Obrigado, viu? Obrigado. Desculpa aí qualquer coisa. Não foi. Valeu, nada. Vai. Valeu, parceiro.